one there. Same angle, two. Throw, oh. Downs one. Shot from the right. I'm in cover. That'll be the team from TV, that'll be TV team. Can you tap this? Yeah. Thank you. Knock it off. Keep an eye on it, Lackey, keep an eye on it. But actually, there's a good one at the moment. Okay, there we go, yeah, on the side of that. Behind the chicken coop. Yeah, he's got a big red shot. I know where you're stuck, yeah? How was that body shot? Can't see him stuck. Ô, cara. Tava pensando naquela jogadinha que a gente fez lá na casa, cara. Aquela foi massa, né? Você derrubou o cara num tiro. Eu entrei correndo tudo, terminei ele. O cara foi louco, o segundo cara foi louco pra tentar me matar. E você arrebentou ele. Foi muito massa. Uhum. I did have an opportunity earlier, but it was a bit mental with all the fighting that was going on. They got out. Cara, por cima, né, cara? A gente tinha que usar mais o terreno, assim, como vantagem. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Double XP. To go up the tower again, I think. Enemy dropping into the AR. Delegal. There's no way. Molotov out! Ah! Vamos ver se eu sei que eu matei dois ali, foi bonito. Warm up's done. Time to kick this off. Na onde? Nossa senhora. Tem casa ali, né? Vamos? Oh, ali que era a represa? Só que não tinha sido construído ainda. Não é congelado ainda isso aqui também. A 3, a 2, a 1, a go! Eu vou nesse prédiozinho aqui. Nossa, que legal! Entrei bem certinho na casa. Onde? Enemy helo. Na torre? Tem nada, tem nada. Moving. O cara tá bem ali. Enemy soldier
incoming. Enemies in the area. Yes. Me mató, me mató, me mató. Não sei. Mulherzinha de preto. Cuidado com o amigo dela. O amigo tá morto. Ela queria te matar com um faquinha. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Fight's kicking off. Get ready to fight. You're next. You win this fight, you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Ah, me arrebentou. O cara tava me vendo. Só falta 2.700. Os caras não vieram aqui ainda. Não, os caras já vieram aqui sim. Ó, inimigo aqui. Em cima da ponta. Pulou. Tem silenciador essa arma? Então, pense duas vezes antes de atirar. Você vai acendendo o mapa pra todo mundo que tá perto. Pega esse carro e sai correndo, cara. Esse caminhão aí, cara, é muito difícil os caras arrebentar o caminhão. E vai pro outro canto do mapa. Ah, é, tem a torre aqui, né? Não, mas o cara já pegou as coisas já. Pum, pum, pum. Enemies in the area. Aqui. Ele sabe que está aí agora. O cara bem aqui. Cara, os caras vão ter... Não sei, atiraram daí. Foi abaixo do teu, da tua posição. Ali. Caminha, carro vindo. Parou aí. Eles vão comprar alguma coisa, cara. Ó, vai comprar o amigo. Que tá voltando. O cara tá sozinho lá embaixo, provavelmente. Ó lá, ele mudou pro caminhão, cara. Ai. Caminhão que era bom. Tá escutando passo? Provavelmente dentro da casa. Aqui eu só consigo marcar no último andar.
Estão atirando em você. Estão atirando em você. Enemies in the area! Não, eles não vão subir. Cara, tá interessante esse lugar que você tá aí, né? Ó, o cara não saiu de onde eu marquei ali, cara. Tá bem ali? Aqui. Bem aqui. Azarento, cara. Você não tem visão, né? Tá, você tá no círculo. Ele vai ter que sair dela. Fique cuidando. Ah. Saiu? Tivesse mais sniper, né? Tá, acertou. Não, não acertou, não. Ele vai ter que... Se prepare para sair. Qualquer coisa tem esse negócio aqui, cara. Lá não vai ter ninguém mais. Quer ver se eu morrer daí? Caindo lá embaixo. Ô, oh, pega teu negócio aqui. Nossa, bem embaixo de você, bem dentro. Entrou no... Atire. Boa, sorte. Vamos. Vai lá pegar teu poder, cara. Aqui, ó. Você conseguir? Ih, não sei se consegue subir. Puta bosta. Tinha que ter subido lá de cima. Ô, se você subir lá naquela, na torre, você consegue pular. Pula de paraquedas aí, cara. E vai bem longe. Mata, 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 mata. Que ruim essa arma, cara. Ela sobe. Nossa senhora. Mas que dá pra carregar. Olhando. Ó, o cara tá olhando. Mata ele ali. Puta bosta. Onde? Ah, você tava fazendo barulho, né, cara? Você tinha que ter agachado, cara. Ele, ele melhora o... Recoil? É, isso, sobe menos. Essa besta aí, cara. É ruim quando você erra ela. Demora pra carregar. Overtime. Você pode atrapalhar os caras, né? Opa, a escopeta. É, uma escopeta, isso aí. Nossa senhora. Very nice. Eu acho que... Tem que...